E fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz Sou, trazendo mais um vídeo aí para o canal Games Radical. E a gente vai continuando aqui com o nosso desafio Golias. E o desafiante de hoje aqui é o Aston Martin DBS Super Legera de 2019. É um carro da categoria Super GT, né? Eu acho que é o primeiro carro também dessa categoria que a gente traz aí. Se eu não me engano, a gente só teve GT Cars até agora, não teve nenhum Super GT. Esse é o primeiro que a gente vai trazer aí. Ele também é um carro aí da classe S1 aí e vai estar desafiando o até então invicto aí Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio Forza Edition, né, que fez o tempo aí de 9 minutos e 25 segundos. Vamos subir a tabela aí só para vocês dar uma conferida, né? Já informei o tempo principal aí, que é o do Giulia, que é o tempo a ser batido aí de 9:25. A gente também tem o Giulia aí versão sem seu Forza Edition, a versão mais nova dele, que é o 2017 aí, que também está com tempo de 9:25, só que 300 milésimos a mais aí praticamente, né? Então o tempo a ser batido é o do Forza Edition aí, a ideia é fazer um tempo abaixo dos 9:25. Também temos ali na terceira posição ali o tempo de 9:27. O último desafiante nosso foi o Ascari KZ1R. Ele não conseguiu aí chegar próximo, né, desse tempo, ele ficou ali nos 9:33, mas pelo menos dentro da categoria dele, que é o dos modernos supercarros, ele conseguiu aí desbancar o Acura NSX 2017. Tudo bem que a gente só teve dois desafiantes também até agora, né, na categoria, então não dá para cantar muita vitória dele. Como esse aqui é o primeiro da categoria Super GT, a gente não tem muito o que falar, né? É só essa tabela mesmo aí que a gente tem para mostrar. Então vamos voltar aqui, vamos lá na parte de aprimoramento. Eu usei uma técnica minha antiga de tunagem que já já eu explico a vocês qual que é, beleza? Bom, a gente está aqui com o motor e transmissão original, né? Cumprindo aí todo o requisito. Estamos aqui com o sistema de aerodinâmica do Forza, cumprindo aí todos os requisitos. Estamos aqui com o pneu do Forza Horizon. Estamos aqui com a largura de pneu aqui ao máximo. Estamos com o espaçamento aqui também ao máximo. Estamos aqui com a parte de transmissão aqui também toda de corrida, né? Tudo dentro do que o jogo nos permite aprimorar neste veículo. Estamos aqui com amortecedores de corrida, diferencial de corrida. Estamos aqui com a gaiola, que é um dos fatores determinantes, e estamos aqui com a redução de peso máxima que a gente consegue. Bom, na parte aqui que eu falei, uma técnica de aprimoramento que eu uso, é que eu tentei fazer isso no Ascari KZ1R, tá? Só que isso não era suficiente para baixar a classe dele para S1, por isso que eu acabei removendo o turbo dele, né, lá na parte da conversão. Aqui foi o suficiente, que é o que, pessoal? Eu mudei o jogo de roda. O jogo de roda aqui, o original, é esse. Só que e se eu deixar esse jogo de roda aqui, o carro ele vira classe S2. Então eu coloquei um jogo de roda mais pesado aqui. E com isso eu consegui reduzir a classe do carro aí para S1, mesmo ele cumprindo todos os requisitos nossos. Então ele tá com todos os nossos requisitos. E eu fiz essa pequena mudança aí no jogo de roda para tornar ele classe S1 900, para que ele consiga participar aí das nossas categorias sem nenhum problema. Vamos aqui na parte de redefinir ajuste de tunagem, vamos colocar aqui padrão. Dá para ver que ele pega 329 km por hora, é uma velocidade também cerca de 20 a 30 km inferior ao que a gente pegava com o Giulia, né? Mas a gente ainda tem uma boa relação aí com esse carro, tendo em vista que ele é um carro que tem bastante manobra. Ele é um carro relativamente fácil de controlar aí, né? Como vocês devem ter notado, eu tive um pequeno problema aqui, né? E precisei voltar aí agora com o vídeo. Não sei o que aconteceu, mas vamos dar sequência aqui. Então vamos lá para a corrida, vamos pegar o nosso parâmetro. Aqui sempre aquela configuraçãozinha básica que a gente usa. E vamos aí para a pista e vamos ver como é que o DBS Super Legera vai se sair aí. Eu acho que ele vai se sair relativamente muito bem, sabe? Eu não sei se ele vai ter condições de bater os 9,25, mas com certeza ele vai chegar bem perto aí no tempo. Ainda tô me hidratando bastante, né, pessoal? Ainda tô me recuperando um pouco. Mas vamos lá, vamos para a pista, vamos puxar aí o Super Legera e vamos ver qual que vai ser o resultado que ele vai obter aí na pista. Vamos lá,
A few minutes later. Ai, caramba. Vamos embora aí de novo. Deixar isso aí pra vocês verem que às vezes eu preciso repetir uma ou duas vezes aí o desafio Golias por alguns errinhos meus também, né? Vocês verem que eu não deixo tudo à sorte, né? Olha o Nissan GT-R aí brigando com a gente. Olha o Nissan GT-R chamando pra porrada. Caramba, é muito engraçado, né? Como na categoria A e na categoria S1 a quantidade de Audi TT que tem, né? Não sei se isso é o TT ou o TTS, né? Mas ainda assim é uma quantidade bastante significativa desse carro, né? Ele ocupa aí bastante espaço aí na categoria, na classe A e S1, né? Aqui na Golias a gente sempre tem eles. A verdade, mesmo na classe S2, assim, quando pega um carro classe X, sempre tem um ou outro perdido do Audi, né? É engraçado como Forza gosta de ficar jogando esse carro aí pra gente. No trajeto da Golias. Eu sempre reparei isso, que sempre tem muito Audi TT. Aí eu vou chamar só de TT, englobando os dois, tá? Porque eu não sei se é o TT ou o TTS que tá aí na pista. Não dá pra notar com muitos detalhes, né? Mas eu fico impressionado com a quantidade que eles vêm, né? Sempre tem bastante deles aí na Golias, né? Parece ser um carro bastante interessante para os drive-atars, pelo menos aparentemente. Bom, pessoal, lembrando, né, que esse final de semana nós teremos aí a última etapa da série A, C e D da LNPE, né, fechando assim a LNPE e posteriormente lá no canal Forza Challenge Cup, né, parceiro nosso aí, a gente vai ter a Corrida dos Campeões, que vai reunir aí os 6 melhores da Pro League e os 4 melhores das demais séries, né? Então vão ser 6 da Pro, 4 da Série A, 4 da B, 4 da C e 4 da D aí, disputando aí o gift card de 12 meses de Live Gold, o gift card aí de R$100 e os, acho que é 30 dias de Xbox Game Pass, né? Então a gente vai ter, e fiquem ligados aí após a última etapa aí. Vão lá no canal Forza Challenge Cup conferir aí a Corrida dos Campeões aí, que é a corrida que a gente fala que é a corrida segredo, né? Ninguém sabe o circuito e nem o carro. Os pilotos só ficam sabendo na hora, né? Ninguém fica sabendo antes. Então não tem muita oportunidade. O treino é bem curto, né? Informado alguns dias antes, apenas para os pilotos. Então eles têm um período bem curto aí para treinar, se adaptar ao carro e ao circuito para chegar lá e mostrar o resultado, né? Nossa, dá pra ver que ele realmente... Eu achei que ele era o melhor de curva, tá? Eu acho que aquela frasezinha que eu falei lá no início, eu tô me arrependendo um pouquinho dela aqui agora. Eu achei que ele era o melhor de curva, ele não tá muito bom de curva, ele não tá muito bom de aceleração, acho que ele não vai ter muitas condições aí de ameaçar o Gillian, não. Eu acho que eu fui iludido, porque eu sou apaixonado com a marca. Acho a Aston Martin uma marca fantástica, são carros fantásticos. Não uso muito, porque entre ela e a BMW, eu prefiro a BMW, porque, digamos assim, a BMW é algo mais real, mais próximo, né? Principalmente pra gente aqui no Brasil. Quando a gente fala de quando a gente fala de BMW no Brasil, a gente tá falando aí de carros na casa de 200 a 500 mil reais. Quando você fala de Aston Martin aqui no Brasil, você está falando na realidade aí de carros na casa de quase milhões, se não mais do que isso, né? É uma empresa, digamos assim, é um luxo superior, né? Mas realmente
É uma marca icônica, né? Principalmente devido ao 007, né? E são carros realmente fantásticos, muito bonitos. Essa frente da Aston Martin, para mim, eu acho ela muito bem desenhada. Eu gosto bastante dessa grade. Eu acho ela muito, muito bonita mesmo. E acho o design dos carros da marca também fantásticos. Então, eu acho que eu fui iludido, né? Eu quis acreditar que realmente esse aqui já seria capaz. Não que os outros não sejam. Lembrem que a gente ainda tem um Aston Martin Vulcan, e esse sim é um monstrinho aí nas pistas. Eu acho que ele vai tirar o pódio do Apollo, né? O Apollo aí que ainda tá em primeiro na classe, no top geralzão, né? Classe X, tá o Apollo lá. E eu acho que o Vulcan vai abocanhar esse primeiro lugar aí. Mas vamos ver, né? Talvez tenha outros Aston Martins aí que tragam resultados mais significativos aí para a pista. Esse aqui eu já tô com um pouquinho de suspeita, porque realmente a dirigibilidade dele não é tão simples quanto eu achei, e a aceleração dele não é tão forte a ponto de se tornar algo tão relevante aí na pista, né? Ele tem um pouquinho de dificuldade de pegar os 300 por hora, a gente consegue ver isso. E depois que ele chega nos 300, ele vai aumentando de pouco em pouco a velocidade. E em nenhum momento ele sequer chegou perto dos 320. Então essa diferença de velocidade aí de 30 a 40 km por hora em relação ao Giulia, com certeza vai cobrar o preço, vai cobrar o tempo. Então, não estou muito esperançoso em relação ao tempo dele. Pelo menos não acho que ele vai fazer algo próximo a 9,25. Talvez ele seja uns 5 segundos mais lento apenas e faça algo em torno aí de 9,30. Mas não sei, não vou afirmar isso ao certo, né? Realmente não tenho como afirmar isso aí para vocês. Mas vamos ver aí como é que ele vai saindo. Lembrando aqui também que a gente está falando de uma tunagem padrão, né, pessoal? E temos todo um sistema de aprimoramento ali para tentar equilibrar ao máximo os carros dentro da mesma classe e categoria, né? Então, tem N fatores aí que pesam no final das contas. A gente precisa considerar isso aí também, tá? O aprimoramento dele talvez não seja o ideal para ele, né? Talvez a gente desperdiçou em algum ponto aí. Seria mais interessante focar em outro. Aí vamos indo. Vamos ver como é que vai sair o resultado aqui na pista. Bom, estamos aqui com um tempo de praticamente 8 minutos aqui, próximo da curva do Moinho. Realmente não é um tempo muito expressivo, né? Eu acabei dando uma. Acho que eu freiei um pouquinho mais do que eu deveria ali, mas foi por uma questão de segurança. Aqui ele já puxou, olha, não ficou na tangência interna ali da curva tão bonitinho quanto os outros. Dá pra ver que ele realmente tenta abrir mais a curva, ele tenta puxar um pouco para fora. Tem mais ou menos um minutinho para chegar no tempo lá do Giulia. Estamos no trecho final da pista. Vamos ver como é que ele vai fazer essa curva aqui. Lembrando que aqui todos os carros têm que tentar fazer em alta, hein? Vocês viram isso aí no vídeo do Atom, né? Olha, a gente tem que fazer aquela curva ali em alta para que todos os carros tenham a mesma experiência de pista. Bom, 20, bota aí 20 segundos, né? Aí que é o tempo de eu falar, é o tempo do segundo virar também. Então, estamos aí com 20 segundos aí, aliás, menos agora. para fechar o tempo lá do Giulia. E eu acho que realmente não dá, hein? O tempo do Giulia aí não vai dar para ele. É um tempo realmente bem curto aí pro DBS Legera. Mas talvez ali próximo dos 9,35, talvez. Vamos ver aí quanto é que ele vai virar. Eu acho que vai ser mais ou menos isso. 9,34, então, foi o tempo aí do DBS Super Legera.
né, 2019, 9:34355, um tempo bastante expressivo, na verdade, um tempo muito bom, mas não tão significativo quanto eu havia pensado desde o início, né? Bom, pessoal, só confirmando lá a quantidade de Audi TTS que a gente tem na pista. É muito Audi TTS que o jogo coloca para os drivatars, né? Mas, bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like que ajuda a gente demais. Até a próxima, valeu e fui!